Pato na bola. Autorizado, vai na cobrança do escanteio. Vem levantamento, Arboleda, ela sobra, Luciano pra fora! Luciano teve a chance do primeiro! Vem buscar jogo, Wellington Rato, na bola longa, que bola pra Calleri, dentro da área, ela vai, Calleri, ele toca pro gol! A bola! Vem o levantamento, bola fechada, olha o toque pra fora! Foi chamado no monitor por causa desse lance. Tem um empurrão, na sequência do empurrão, tem um movimento adicional, sobra uma mão no rosto do Luciano, faz o movimento do VAR, faz ali a sinalização e está expulso o Caetano. Apita o árbitro, a bola volta a rolar na Neoquímica Arena. Vamos juntos! Lá vai Rato, no levantamento, Luiz Gustavo! Costa, afastou mal a Arboleda, deu sobra com o Yuri Alberto, ele arrisca de fora, na trave! E Yuri Alberto quase diminui pro Timão! É o Wellington Rato, levando a bola para dentro da própria área. Que é isso? Deu a bola de presente, Wesley, ele bate, Rafael! Salva o gol! Rafael brilhante! Oportunidade na bola parada. Vem o levantamento, desvio, essa bola tá vindo, chute pro gol! Gol! Michael escapa da marcação, colocou essa bola dentro da área, na tentativa de carrinho, trava bem a zaga!